Suspense. City of... Rio de Janeiro. A festa, que começou na Dinamarca, chegou rapidamente ao Brasil. A praia de Copacabana ficou lotada. E nesse restaurante em Brasília, a hora do almoço foi de comemoração. Vamos lá, Brasil. 2016. Em Copenhague, a delegação brasileira apresentou vários argumentos para convencer os membros do Comitê Olímpico Internacional. E não só a alegria do povo brasileiro e a paixão pelo esporte foram lembradas. O presidente do Banco Central, Henrique Meirelles, disse que a economia do país está forte e não dependerá apenas de empresas privadas. Já o governador Sérgio Cabral garantiu que haverá segurança. O tom emotivo ficou por conta do presidente Lula. Os outros países apresentaram uma proposta. Nós apresentamos o coração, a alma, a paixão que é pertinente e do povo brasileiro. Para o presidente, a escolha do Rio reposiciona o Brasil no cenário mundial. Eu acho que hoje o Brasil conquistou sua cidadania internacional. Eu acho que hoje nós quebramos a última coisa de preconceito que tinha contra o nosso país. Ou seja, nós provamos ao mundo que nós temos competência de fazer uma Olimpíada. E ele confessou. Se eu morresse agora, já teria valido a pena, sabe, viver. Porque o Rio de Janeiro, o Brasil, provou ao mundo que nós conquistamos cidadania absoluta. Foram quase 10 anos sonhando ser a sede das Olimpíadas. O Rio de Janeiro quis ser a cidade dos Jogos de 2008 e de 2012. O desafio maior começa agora. Hugo Parisi, atleta olímpico dos saltos ornamentais, diz que disputar os Jogos no próprio país já é um grande estímulo. Como atleta, é muito interessante porque... Eu acho que pode ser o grande divisor de águas para o Brasil começar a se tornar uma potência esportiva mundial. O Brasil já tem um plano pronto para colocar em prática. Do esporte, existem estratégias tanto para acompanhar os atletas de alto desempenho, quanto para que o esporte sirva como fator de inclusão social. Esse plano foi trabalhado já no decorrer desses últimos anos. Ao mesmo tempo, se construiu o dossiê que foi apresentado, né, para a disputa, foi sendo traçado um plano que respondia a esse planejamento estratégico, ou seja, tudo que foi colocado para o desenvolvimento do esporte, do lazer e dos jogos já estava previsto nesse dossiê.